os demônios dessa tinta marrom, tá? No intervalo de secagem aí que manda o fabricante da tua tinta aí. E depois vou ensinar pra vocês um efeito decorativo que é bem fácil, tá bem na moda e fica muito lindo, tá? Fazendo da maneira correta aí. Fala galera, primeiramente feliz ano novo a todos vocês aí. Vamos pra mais um vídeo daquele jeitão. Primeiro dia do ano iniciando e nada mais justo da gente trazer um trabalho aqui. O que, mozão? Coisa linda! Ó, aquele trabalho antigo que você tem vontade de repaginar, o que, que a gente precisa fazer? No caso aqui era um efeito mármore, né? Branco panda. A gente vai trazer um efeito totalmente diferente. Não vou fazer outro mármore em cima desse, não. Mas pra gente fazer uma nova decoração aqui, corre uma lixa, tá? Uma lixa aí 150, 220. Pra quê? Pra gente poder abrir porosidade aqui, pra gente poder estar aplicando uma tinta aqui em cima. Então você vai correr uma lixa aqui em toda essa parede, deixá-la o mais fosco possível, tá bom? Pra tirar a cera, pra tirar o brilho. E aí a gente vai cobrir com a tinta. Eu vou ensinar um efeito pra vocês. Cafezinho com leite. Você dentro de casa aí. Esse material que eu vou utilizar aqui, tu tem aí na tua casa. Bem fácil de fazer. Então você vai decorar, vai deixar uma parede linda. Você, ó, vou dar uma palhinha pra vocês. Você pode fazer tanto meia parede, pode fazer a parede inteira e como pode fazer um painel de televisão, utilizando só tinta, pincel, rolim e muita criatividade. E uma fita. Então aguarde aí que eu vou trazer para vocês algo top de linha. Vamos lá, ó. Depois de ter lixado, o que, que eu fiz? Preparei um pouco de tinta marrom, tá? Peguei o branco e fiz o marrom. Esse marrom aqui de baixo, você faz ele mais escuro um pouco, tá? Do que o contratom. Vai ser dois tons de marrom aqui que eu vou estar utilizando. Um mais escuro embaixo, a gente vai cobrir toda essa parede nesse tom, ó. Aqui eu tive trabalho de lixar, galera, porque tem um efeito aqui. Se a tua parede for branco, uvinha pra tu fazer, tá? Então eu vou dar duas demãos dessa tinta marrom, tá? No intervalo de secagem aí que manda o fabricante da tua tinta aí. E depois vou ensinar pra vocês um efeito decorativo que é bem fácil, tá bem na moda e fica muito lindo, tá? Fazendo da maneira correta aí. Então não sai do vídeo que você vai aprender um efeito aqui que vai te deixar aí de boca aberta. Olha aí, galera. Ficou nesse tom de marrom aí, tá? Aí é isso que eu falei. Você bota mais claro, mais escuro. Mas é sempre bom esse aqui ser mais escuro do que o que você vai pôr agora. Tá vendo aqui que eu tô botando um laser? Você pode botar um nível bolha. Pode centralizar com alguma coisa para poder ficar no plumo, tá? Tem que ficar bem certinho. Agora eu tô usando essa fita aqui. Essa fita aqui é uma fita dupla face. Você compra em um armarim, tá? Ela é de 1,5 cm. Olha aqui. Ó. Então, o laser aqui é só para me ter referência, para me trazer a linha reta. Ó. Eu boto bem aqui na beiradinha, ó. Só mais ou menos, tá? Ó. Então venho aqui, ó. E esse centralizer aqui, ó, pegando bem na beiradinha. Então eu sei que minha fita vai estar certa. Ó. Ó. Tá vendo? Aí eu faço isso. Faz uma passadinha aqui, ó. E sucessivamente, a gente vai andando com laser. O meu tá de 7 cm. Então agora eu vou abrir, ó, 7 pra cá, ó. E com o auxílio de uma trena, a gente mede, ó. Da ponta da fita pra cá, 7 cm, ó. Eu vou ter que voltar o meu mais um pouquinho. E vou fitando ela toda, tá bom? Pra que que tu vai fazer isso, Denis? Calma aí, que você já vai entender o que que eu vou fazer. Então eu vou fitar ela toda assim na vertical, tá vendo? Todas as linhas na vertical. E daqui a pouco você vai ver o que que nós vamos aprontar. Vamos lá, ó. Fitei tudo, o que que a gente faz agora? Tá vendo que esse marrom aqui tá diferente desse. Esse aqui é mais claro do que esse, ó. Então o que que eu faço agora? Tô pintando com pincel por quê? Porque eu quero que fiquem as cerdas, tá? A gente tá fazendo um efeito ripado, utilizando só fita, tá? Fita, tinta, tudo que você tem dentro de casa. Olha aqui. Tá vendo? O que que eu vou fazer? Vou dar duas demãos aqui também, ó. Quando tirar essas fitas aqui, ó, vai estar com o fundo mais escuro. Então vai dar o degradê do ripado. Se você quiser, você pode engrossar mais essa fita aqui. Em vez de ser 1,5, você pode botar ela com 2, tá? Aí fica a critério de cada um, tá bom? É, eu só tô dando a técnica. Aí a grossura do espaçamento, você que sabe. O meu tá com largura de 7. Você pode botar o teu com 5, com 10. Aí cada um faça da maneira que quiser, tá? Passa a fita bem direitinho, tá? É, não use uma fita com tanto adesivo para na hora que você puxar ela, não puxar essa fita de baixo, tá? Essa minha aqui eu vou torcer para que não aconteça, né? Para que ela não puxe, porque o certo era ser uma fita azul, só que eu não tinha, tô usando essa branca.
Aí pode ser que ela puxe um pouquinho e leve ao fundo, mas vamos torcer para que isso não aconteça, tirar bem devagarzinho. Então o que eu vou fazer? Vou pintar todas essas ripadas aqui em cores diferentes, mais claro, e vou dar depois um degradê aqui e vou mostrar para vocês como é que a gente faz um degradê aqui dentro para ficar mais realista. Vamos lá, já dei a primeira mão, tá vendo? Fica dessa forma. E se você quiser criar um degradê, degradê é isso aqui, ó, um esfumaçamento preto, que algumas madeiras têm, né? Depois ele vai aparecer mais, ó, um pouquinho de pigmento preto, tá? Aqui, eu boto na tampinha, uma gotinha de pigmento preto, pincel molhado ainda com a tinta, ó, a gente vem aqui, ó, esfumaça a ponta do pincel, tá? Com preto, ó, bem de levinho, tá? Pra não marcar muito. E aí você vê em algum lugar, ó, tá vendo? Aí tu cria uma nuance de preto, ó. Bem fininha, característica mesmo de ripada. Então a gente vem, ó, passando e dando as esfumaçadas. Aí vai ficando assim, ó, bem de leve, ó. Só pra quem quiser, tá? Se você quiser ela num tom só, aí ela fica como se fosse os veios da madeira. Beleza? Aí dá mais um realismo. Então vou fazer isso aqui e já volto. Vamos lá, ó, pintei. Antes que seque tudo, a gente vem tirando. Bastante cuidado. Se essa faixa do meio você quiser mais escura, você pode botar ela mais escura, tá? Ela vai sobressair mais. Mas aqui a gente quis um tomzinho mais clean. Beleza? Então vou tirar tudo aqui e já volto. Vamos lá. Vamos trazer mais brilho e proteção. Aqui é fosco, para quem quiser fosco, tá bom? Dessa forma. Mas se tu quiser algo blindado, que você possa lavar, não vai sair até para a área externa, vou aplicar um ademão desse verniz aqui, ó. O verniz Oudi Oudi PU70, até alto sólido à base de água, tá bom? É um verniz top de linha. Olha a diferença, ó, quando eu aplico ele. Não sei se dá pra pegar aí na câmera. Não, olha. Ó, olha como é que aviva a cor, traz a cor e traz o brilho, ó. E fora que vai ficar impermeável. Olha aí, tu vê que aqui tá fosco e aqui muda a tonalidade, ó. Traz as nuances de preto que nós fizemos. Olha aqui, que top, ó. Então vou dar uma demãozinha só e vou trazer uma finalização para vocês, beleza? Finalização do trabalho, galera. Olha o espetáculo que ficou. Lembrando que o verniz é opcional, tá? Você pode usar uma resina acrílica à base de água também. Mas olha o legal que ficou. Daquela parede que era um efeito mármore para essa ripadinha feita totalmente com tinta. Cor cada um faça a sua. Se você quiser um fundo mais escuro, ressalta mais, tá? Vou até pegar uma aqui para mostrar para vocês, ó. Um exemplo aqui, ó, vou mostrar daí, ó, com fundo mais escuro, tá vendo? Fica dessa forma. E com fundo mais claro, fica dessa forma. Vou pegar aqui para vocês poderem tá vendo como é que a gente consegue dar um realismo maior. Olha isso aqui, ó. Vou botar de lado para vocês, tá vendo? Olha aqui, ó, tá vendo? Tem uma percepção mesmo que é 3D, tá? Vou passar a mão, já tá seco o verniz, mas olha que legal que ficou, ó. Ó. Parece mesmo que é umas faixas de madeira e ficou bem sutil, ó. Cada uma na sua tonalidade, tá vendo? Tem um degradê entre uma e outra. Por quê? Por causa do preto que nós usamos, por causa do marrom. Olha aí como é que ficou bem legal, ó. Quem chegar na tua casa vai achar que são madeiras mesmo, mas sendo que é uma pintura. Claro que se alguém passar a mão, né, vai ver que é uma pintura. Mas é uma forma fácil, rápido e barata de você fazer um efeito ripado. Gostou, mozão? Gostei, maravilhoso. Então é isso aí, galera. Desde já agradeço, tá? Like no canal, compartilhe o vídeo, se inscrevam, que isso é uma forma de você estar me ajudando. E essa ripada, feita a partir com fita crepe, tinta e pigmento. Ficou o quê, mozão? Coisa linda! Valeu, galera!